Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Nex Games. Aqui quem fala é o Nix e na live de hoje Assassin's Creed 3. A gente vai jogar mais um pouquinho de Assassin's Creed, vamos completar algumas missões secundárias e vamos tentar aí avançar na missão principal. Vamos tentar também concluir a sequência 10 e modificar alguns equipamentos aí do Connor, tá? Não esquece de avaliar a gente, nos siga aqui no Facebook. Veja a descrição do vídeo, tem todas as nossas páginas da rede social, inclusive as nossas páginas de doação, caso você não queira doar estrela aqui pra gente. E também acesse e se inscreva no YouTube, lá é a nossa base de conteúdo, tem muita informação, muito jogo novo, tá lá a playlist organizadinha, tá? Seja muito bem-vindo você e vamos começar então a jogatina aqui em Assassin's Creed 3. Vamos jogar um pouquinho, né? A gente vai jogar mais ou menos até mais 7.000, 8 horas. Então seja bem-vindo ao meu gameplay. O que posso fazer por você, senhor? Bem, eu já liberei aqui alguns fortes, tá? Tem alguns fortes aqui liberados, dessa região que foi todos, né? Legal, foi todos. Agora eu vou liberar algumas relíquias, algumas penas. Ver se eu pego mais essa bugiganga aqui. E vamos seguir, né? Vamos continuar aqui. Tem missão de assassinato. Vou tentar fazer algumas missões aqui pra gente poder acumular um pouco de grana pra poder seguir lá o. Nossa missão lá em Boston, tá? É Boston ou Nova York, se eu não estou enganado. De qualquer maneira, eu vou fazer uma grana primeiro. Beleza, tá ali. Acredito que seja por aqui então. Uma lesinha pra gente. Deixa eu ver aqui. Mais uma bugiganga. Tá pra lá. Então vamos seguir pra lá. A gente mudou o uniforme, vocês estão vendo, né? Uniforme mais bonitinho esse aqui. Mais limpo. Pô, esse aí foi fácil, hein? Caraca, que moleza. Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Sociedade de caça. Então vou teleportar pra cá. Eita, inimigos. Passar por aqui, né? Esse cara chato pra caramba. Calor danado. Eita, calor aí onde você mora? Tá brabo o negócio, hein?
Alguns dias atrás, um caçador apareceu aqui. Contou uma história que já ouvi antes. Um cervo que é imune a tiro de mosquete. Eles sempre o acertam, ele cai, mas ele sempre levanta. Acho que uma faca resolveria, mas é difícil se aproximar dele. Muito bem. Vamos procurar esse cervo aí, né? Ele aparece aleatoriamente. Então eu vou vir pra cá pra gente poder fazer essa missão aqui de assassinato. Maravilha, vamos pra lá, esquerda e segue direto. Simbora, meu povo. Vou subindo que eu acredito que seja lá em cima. Comprei alguns mapas na loja para poder dizer pra gente aonde que está o... Molezinha. É, aonde que está os itens, né? Fica mais fácil. Tem uma pena aqui. Deixa eu ver onde a gente vai poder subir. Preciso de um lugar para subir. Aqui ele não vai, né? Ah, beleza. Prontinho. Como é que tá aqui? Como é que tá aqui? Mapa de tesouro. Mapa de tesouro, ele te dá dinheiro. Ele pode te dar uma receita de equipamento, tá? Que é bem interessante e bem viável aí pra gente. Quero liberar umas espadas lá e tal. Essa machadinha aqui tá complicado. Muito bem, deixa eu ver se eu consigo subir por aqui. Não, né? A gente vai subir pela lateral aqui. Eu ia subir por aqui, de qualquer forma. Selas. Ah, eu consegui sela, tá bom. Sela, tinta, que mais? Remédio para tudo. Chapéus, vamos ver o que mais que a gente consegue. Vara de pesca, eu não pesquei ainda aqui. Faca de dente de castor, tudo isso naquele baú, hein? Tudo naquele baú. Charque de veado. Botões, venenos, também conseguimos venenos aqui, tipos de venenos deve ser, né? Pólvora negra, anéis de ouro, vou fazer assim, ó, uma lebre, não era isso que eu queria não, mas tá bom. Que mais? Tá acabando, hein? Tá acabando. Mais uma bugiganga aqui pra gente. Vamos lá caçar. Paramos na cruz.
Bem, eu vou subir aqui, não sei se é exatamente por aqui, mas. Ó, aqui tem uma pena. Acho que eu posso subir por aqui. E aí, Wallace, seja bem-vindo. Assassin's Creed 3, cara. Beleza, eu vou para lá, mas não é ali que eu quero. É ali, ó. Tá. Eu já sei onde eu posso ir. Então deixa eu seguir aqui. Subindo, subindo e subindo. Vamos lá, Connor, você consegue. Você é o cara. Beleza. Tá aqui, ó. Beleza, pegamos mais uma. Show de bola. Vou continuar, né? Continuar minha aventura, porque. Obrigada, Mirta, pelo seu gostou. Seja muito bem-vindo. Joga um gostou aí que tá tudo certo. Continuando, algumas coisas secundárias aqui ainda. Molezinha esse aqui. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Mais uma missão de assassinato. Bora seguir pra lá, bora matar! E esse cara aqui? Aliados, né? Tá bom. É aliados. A gente derrotou os fortes inimigos, então temos alguns aliados aqui. Sei que você passava ali, Conor. Pensei. Bora, Conor, você consegue. Acelera. Se refresca aí que tá calor. E vamos correr. Seguindo aqui, bonitinho. Opa, nosso alvo tá ali. Ah, nosso alvo fica rodando para lá e para cá, é? Parece que tem uns soldados ali, hein? Beleza, você tem alguma coisa aí com você? Só a 10, hein? Pobreza. O que esses soldados estão fazendo aqui, hein? Tá, é soldados aliados, pelo que eu tô vendo. São os azuis, né? Eita, lá, ó. Meteu o pé. Meteu o pé que ninguém gosta de mim. Próxima missão, sociedade de caça. Vamos lá escutar mais uma fofoca. Será que eu subo o paredão aqui? Ah, garoto, hein? Isso aqui sobe tudo. Cheio de soldado aqui, hein? Vou ter que matar uns soldados, hein? Liberar um pouco. Nosso caminho. Pula aí, Connor. Vamos lá. Dentro d'água, meu filho. Isso.
Refresca, refresca que tá calor. Sobe esse paredão bonitinho. Isso, garoto. Eita, Laiá. Acho que o nosso alvo tá aqui, né? Eu não queria vir aqui agora. Tem que investigar. Vamos investigar algumas coisas aqui. O negócio é, como que eu vou me aproximar dele? Se não tem nenhum lugar para me subir aqui, nem para me esconder, nem nada. Tá, achar eu achei. Eita, que toró, hein? Garoto. Beleza, hein? Acho que foi isso, hein? Ah, moleque, agora foi, hein? De chavadinho foi. Se esconde aí quando tá chovendo. Ó, o raio na cabeça. Ó, o toró. Vê se eu acho alguma entrada aqui. Tô achando que esse bagulho tá aqui. Beleza, encontrei. Bora seguir. Pegamos o alce ali, hein? Bonitinho. Mais uma relíquia aqui. E uma cruz aqui também, hein? Sem escritura, então só ignora e vambora. Caraca, mano, que toró é esse? É, tem mais coisa aqui, ó. Sociedade da Caça. Eu vou lá depois, a gente vai vir pra cá. Conversas interativas agora. Corre, Conor. O sol tá brilhando, mas a chuva tá caindo. Cuidado, hein? Cuidado que a maré vai subir. Ah, aqui é a casa do Connor, né? Tá bom.
Não, não, não. Vambora. Quero conversar na chuva. Muito bem, acho que ele não vai falar mais nada. Quer conversar? Vigiem. Vocês estão numa encruzilhada aí. Casacos vermelhos, azuis. Isso aí não, hein? Acho que vocês vão ter que tomar um partido aí, porque senão a treta vai rolar solta. Já, senhor? Nectia e guerre de garíuas. Arco de watu dancer on datum. O garihoyeuas de gatnoando acha. Tigo garihoyeu nitos a chariu. Wet nesta diz at ni guhrawana, danus at ni guhratani. Next year, garharach do oni di asirum hiaga. Amagatsanunihage a kawisege, do ganegandu diata is a wagarunya de. Dosha jajat ni guhra, asadadet ni guhra ra gona de guderum. Nona amaderio serandatne, nona amada de waniohage, tone angodurisa. Muito bem, se você for seguir a saga de Ezio Auditore, esse dia demorou, foi muito para chegar, hein? Não sei se vai chegar para você também. Então, viagem rápida, a gente tem mais uma bugiganga aqui, vou lá pegar. E daqui a gente vai para Boston, tá? Tem muita coisa para fazer lá, muito tesouro para adquirir. E quem sabe liberar uns equipamentos melhores. Deixar o nosso Connor bonitão, com bastante defesa. Não, mas esse toró aí tá sinistro, hein? Encontrei um paredão aqui. Eu acho que é melhor teleportar e seguir, quer ver? Na verdade, já visitei quase todas as lojas aí. Então, dá pra gente seguir por aqui e subir, eu acho. Aí, a chuva até acabou. Nada como um teleporte pra chuva acabar.
Aí, molezinha, a gente já deu de cara com a caverna já, ó. Ótimo, esse teleporte. Acabou salvando a gente. Mais uma relíquia. Daqui a gente tem uma zona de caça e outra relíquia. Tá bom, eu não vou fazer isso agora. Vamos voltar aqui pra fazenda. E eu vou teleportar direto pra cá. Entregar algumas coisas para ele. O que ele trouxe dessa vez? Me mostre, me mostre! Nada mal, mas não é o bastante. Procure mais. E procura mais. Eu já te dei tanta coisa. Aqui tem algumas casas, tem bugigangas e é só. Vamos para ação então. Boston. Vamos para Boston. Vou começar por aqui. Vou começar por aqui e a gente vai descendo. Vários baús aí pra gente pegar pelo caminho. Aí de cara com os guardas. Ô louco, hein? Vamos ver aqui. Tem uma loja. A gente não visitou essa loja ainda. E aqui tem fronteiriços, ó. Tem essas páginas daqui do Almanaque, que eu vou fazer em off. Missão de libertação, né? Liberação. E vamos pra loja lá então. Às vezes aqui tem alguma coisa boa. E abrir o mapa também, né? Os caras de azul agora dominam isso aqui. As crianças que roubam as pessoas tá correndo igual louco. Recentes tempestades causaram graves Ou tem uma zona de infiltração ali. Criança chata aqui, ô louco. Viu a serpente? É claro que eu vi a serpente. Uma coisa horrível. Onde estava? Bem perto do quebra-mar. Veio até a superfície dar uma olhada e mergulhou de novo. A parte que eu vi tinha uns 9 metros, sem falar debaixo d'água. Muito bem, conseguimos algumas informações. Isso aí deve ser lá da parte do. Isso deve ser lá da parte do mar, né? Da batalha naval lá. Jack diz que tem um velho que está sempre por perto quando a fera aparece. Jack sempre diz muita coisa. Mas eu acredito nessa. Dizem que ele comanda a coisa. Um velhote dando ordens para um craque? Ah, mas quantas neiras. Não sei, amigo. Muitos homens honestos estão dizendo a mesma coisa. Sei não, hein? Quanta informação aqui. Deixa eu ver aqui. Controlado, tá. Itens, almanaques. Deixa eu marcar aqui a loja e vamos seguindo pra lá. Aqui eu acho que eu posso. Cadê? Moedas. Prata.
Olha o desespero. Eu lembro disso aqui em Assassin's Creed 2 e 3, olha só. Da época do Ezio. Os guardas não pegam não, ó. Uhá, olha quanta moeda. Aproveita, vai lá comprar um pãozinho. Vai lá comprar um pãozinho, vai. Deixa eu deixar aqui. Vamos entrar aqui pra ver o que tem de bom. Acho que não tem nada, na verdade. Ao negócio. Ao negócio. Vamos ver o que você tem de bom aí nesta loja. Acho que é padrão, né? É padrão, ó. Ainda não liberei nenhuma espada aqui. Eu quero espada primeiro, então... Por enquanto eu vou ignorar as outras coisas. E a gente vai... A gente vai seguindo, então. Incitando o tumulto, ninguém merece. Você viu que aquele tecelão pilantra morreu? O velho ladrão tá enterrado não muito longe daqui. O homem era uma praga, já foi tarde. O velho que as pessoas diziam que chamava o Kraken tinha comprado uma fazenda há pouco tempo. Ninguém mais viu o monstro depois disso. Então era verdade? Não foi o que eu falei. Talvez dê pra perguntar pra viúva. Ela não sai de perto do túmulo dele? Então vamos perguntar, ué. Fale com a senhora, vamos ver. Vem prestar suas condolências? É o primeiro. Ele não tinha muitos amigos. As pessoas não o entendiam. Era um bom comerciante, um bom marido. Nunca quis mais do que isso. Muito bem, agora a gente tem mais uma missão, que é investigar a oficina, né? Lojinha, isso aqui é o quê? Vigilantes, tá? Longe pra cá. Isso aqui é pra me esconder, né? É, maravilha. Bem. Tem soldados em cima? Não, né? Só embaixo. Mas espero que a gente quer saber. Ou está confortável aí? Acho melhor a gente deitar dentro do confortável. O chefe está perdendo a paciência. Uma hora que eu não uso o chicote, não é? Acho que está na hora de esquentar ele de novo. Que mentira, hein? Como vocês me viram? Fala. Calma, Connor. Muita calma nessa hora. Tá livre, meu amigo. Se junte a mim, se eu precisar. Fique
É, eu sei que eu estou sendo procurado agora, eu sei. Deixa eu ver aqui, próximo. Tem missão de entregar aqui. Então vamos entregar. Sei que tinha visto alguma coisa aqui. Mas não. Beleza, ativamos uma missão de entrega. Deixa eu ver se tem alguma missão para entregar aqui. Não, não tem. Aqui tem o quê? Fronteiriços. É, eu posso vir para cá. Depois eu volto para ali. Acho que eu vou para cá, hein? Mais perto. Vamos lá. Aqui temos alguns pistoleiros ali em cima. Ah, na verdade o cara tá bem longe. Entrar por aqui não. Pode confiar. Vamos confiar então. Acho que eu posso dar a volta aqui. Vai ficar mais fácil. Acerta! Você luta como uma menina! Ó, tiro não vale, hein? Ó, a galera de peso ali, hein? Eles estão se matando ali, é isso mesmo?
Ó, vocês estão cronometrado, hein? Vai ter que matar todo mundo? Detonei todo mundo, hein? Caraca, leva mal não. Belezinha. Agora eu saio por aqui. E já era. Liberar o povo, né? A gente precisa de auxílio. Teleportar pra cá. Vai ficar aí me vendo apanhar? Nada de errado. Como se sente? Ô, gente. Beleza, cuidado, cuidado. É sério? É sério, né? Muito bom. Em vez de você pular, você quer entrar dentro desse buraco aí. Beleza. Ah, Connor. Só pular, jovem. Só pular. Bora lá, vamos auxiliar o pessoal aqui de novo. Ele sobe de lado na... Você é louco. Bora, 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 bora. Volte pro lugar de onde veio. Vai ficar aí me vendo apanhar? Como se sente, seu imundo? Uma ajudinha. Sai da... Esse aguenta, hein? Ó, esse aguenta, hein? Todo cortado. Obrigado, meu amigo. Eles tomaram muita cerveja e não gostaram da minha voz. Só estava conversando com a garota. Seu sotaque não é familiar. De onde você é? Do norte daqui, província de Quebec. O que o traz a Boston? Sou mineiro de profissão, mas é difícil encontrar trabalho. As pessoas não me dão atenção por causa do sotaque. Estávamos destinados a nos encontrar. Sou de um vilarejo apenas algumas milhas ao norte daqui. Onde é uma mina recém-aberta. Não sei o que há nela, mas talvez você encontre o que procura lá dentro. Vou dar uma olhada. Se houver algo de bom, a gente conversa. Muito bem, mais um... Objetivo completo aqui nas missões da fazenda, né? Obriguento. Concluído com sucesso. Deixa eu ver que mais que a gente pode fazer aqui. De novo, escutar essas coisas dos fronteiriços? Eu não quero. Aqui é pra gente diminuir a nossa notoriedade.
E aqui embaixo, o contrato de assassinato. Vamos pra lá. Molezinha. Quem dera se fosse tão fácil assim, né? Você está sendo procurado, arrancou o cartaz, você não está mais sendo procurado. Muito bem, contrato de Boston. Ficou vermelho aqui, hein? Os fronteiriços, a gente vai ficar ouvindo fofoca, eu não quero, eu vou vir pra cá pra pegar esse trem aqui primeiro. Lá no barquinho, vamos lá. E o barquinho é vermelho, hein? Beleza, concluído, bora pular aqui na água. Para seguir por aqui, né? Isso, garoto, sobe aí, vambora. Maravilha. Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Contrato de liberação, vamos entrar aqui então. A gente precisa de aliado, né? Então, vambora. Vamos pegar mais aliados aí pra gente. Quanto mais assassinos, melhor. Não é igual ao Assassin's Creed 2, mas... é o que tem pra hoje. Seu trabalho está rendendo frutos, garoto. Eu estou perto disso. Quem está regendo essa dissonante sinfonia? Mas há algo além da gangue assustando as pessoas. Estranho. De qualquer forma, prossiga. Fechou. Vambora. A gente está indo bem. Estamos avançando, completamos objetivos, libertando as pessoas. Eu não peguei esse contrato aqui, não é? Pra quem não sabe, a gente tá na cidade de Boston, tá? Obrigado. Carregou? Salvou agora? Meu alvo tá o quê? Aqui dentro? Será? O diretor dos Correios gostaria de informar a população.
população sobre um pequeno aumento nas taxas para as correspondências transatlânticas. Gente, que isso? Olha só, os guardas matando geral. Interessante. Eu tenho missão de assassinato, mas não tenho alvo aqui. Então bora seguir? Pode ser até aqui, mas não tô achando ninguém. Vou teleportar pra cá. E a gente pega esses itens ali. Muita coisa pra fazer, hein? Deixa eu ver aqui pra onde a gente vai agora. Pra cá, baúzinho, carta e o assassino tá lá, ó. O alvo que a gente tem que matar. Ô, o navio tá longe, hein? Caraca! E aí, gente? Eu vou passar por aqui. Vou pular aqui e a gente vai seguir pra lá. Com certeza é dos templários aqui. Parece que não tem guarda, né? Isso aí é um lado bom das coisas. Ih, falei cedo demais. Tem que ir de chavadinha atrás dele e lâmina no pescoço. Ou eu posso simplesmente abrir o baú aqui. Pronto. Simples e rápido. Vou ter que matar ali, tem chance do pessoal ver... Então, com isso aí, a gente já pega o item e acabou-se. Entregar a carta aqui para Joaquim. Joaquim Juvenal. Pode pular aí, Conor. Você nada, meu filho. Deixar com a carta, não vai molhar, não.
Deixa eu ver aqui. Eu preciso matar ele ou eu posso deixar ele morrer sozinho? Porque é o que vai acontecer. Ó, o desespero, ó. E ó, o cara com a faquinha ali detonando geral, hein. Bem, você não tem muito aonde ir, né? Isso aí, você lutou com bravura. Você lutou com bravura. Isso aí, derrotou os soldados. E infartou depois. O outro é lá em cima. Estamos com 17 mil agora. Estávamos com 12, né? Nas notícias semanais de hoje. Caraca, olha só. Eu ia matar ele. Vou esperar ele matar os guardas. Olha o outro aqui, olha. Foi embora, tchau. Melhor esperar ele matar do que eu ter que matar. Caraca, que porradão. É, ele morreu, então. Não, eu não vi nada. Eu não vi nada. O que, que você viu? Não, eu não vi nada. Eu não vi nada, jovem. Só cego. O que mais que a gente tem aqui? Importante ele morrer, se pelas minhas mãos ou não, não importa. Vamos dar a volta aqui. Isso, ele entrou ali. Beleza, tchau e benção. Mais um já foi. E aí, a gente tem mais alguma coisa por aqui? Tem bastante. Vamos lá pegar tesouro agora. Encher a bufunfa. Vamos pegar alguns golds aqui espalhados. E a gente vai seguindo então.
Soldado não, né? Não, beleza. Ver se tem mais alguma coisa. Aqui. Vou liberar esse mapa. E conseguir aí alguns recursos pra gente. Nossa, mas quanta gente aqui. Tem alguém para incitar tumulto aqui? Tem. Deixa eu ver se esse pessoal aqui é aliado. Não? Ih, vai ser difícil, hein? Muitos guardas aqui. Eu podia matar todo mundo, né? Mas não quero ser um assassino descarado. O povo aqui tá sinistro, hein? Deixa eu ver aqui uma visão por cima. Vamos ver como que tá as coisas aqui em cima. Bem, eu posso pular pra cá, matar aqueles dois ali. Vamos ver. Se der ruim, eu vou fugir. Como isso é possível? Pronto, aqui ninguém me vê. Eu sumi do mapa, eu sumi. O pessoal tá atirando, ó. Acabou? É sério que vocês vão vir aqui, gente? Ah, não é pra tanto. Eu só matei dois amigos de vocês. Olha, eu vou jogar até o corpo aí, ó, pra vocês. Quer ver, ó? Viu? Besteira, gente. Que isso? Só amigo. Vai dar uma voltinha por aí, vai. Pronto, tudo limpo. Eu tô agarrado aqui, ó. Ah, não acredito. Que mentira. Olha o meu minimapa ali, ó.
Não tem ninguém no mini mapa. Caiu, hein? Corpo lá caiu. Mas, gente, quanta gente! Acha que é necessário isso tudo? Sou um aliado da nação, um aliado da nação. Os caras estão atirando lá, ó. Vou descer aqui. Ó, gente, vocês vão morrer à toa. Eu não queria matar vocês não, mas vocês não para? Thank you.
É, não vai ter jeito não, vou ter que matar essa galera aqui, senão a gente não vai conseguir completar nada. Olha só que loucura. Os caras ficam rodando de um lado pro outro aqui. É mais fácil eu correr aqui, ó. E fazer isso, ó. Ah, não posso, que droga. Tem que estar anônimo. Eu podia ficar aqui, né? Eles não sabem nem que eu tô aqui em cima. Vou ter que esperar eles subirem aqui, que eu mato eles pra gente poder continuar aqui, pelo menos para poder pegar um item ali. São quatro, se eu não me engano. Aqui, ó. Faltam quatro. Eu tô com pouca vida. Isso aqui não vai prestar. Cabeçada aqui, não para. Olha o outro ali, ó. O outro morreu, em pé. Tá vendo ali? Tá vendo isso? Demorando, hein, Connor? Era pra ser rápido, hein? Beleza, tá vindo mais um aqui, ó. Ah, o cara tá bugado ali, ó. Viu? A luta do século, que não acaba. Eles rodam de um lado, rodam do outro. Eu tô aqui, só passeando. Pelas minhas contas são o quê? Cinco? No minimapa ali são só três. Tu acha que vai ficar rodando aqui em mim? Tu acha?
Tu acha, né? Anda, gente. Tá faltando o que aqui? Dois? Connor, desce. Ah, lá, morreu. Ei, Rafa, obrigado pelo gostei, cara. É, bora. Ai, essa doeu, essa doeu. Vou subir de novo. Olha isso aqui, bugadão, bugadão. Você é louco. Eu vou ter que descer e fazer uma chacina aqui, vou, né? Então vambora. Vamos descer. Bora, Connor. Bora que o nosso mar não tá pra peixe, não. Que saco vocês. Acabou? Ah, tô aqui um tempão, você é louco. Todo mundo querendo brincar e ninguém vindo em cheio, não? Vou tirar isso aqui. Beleza. Tem mais um aqui embaixo, é? Ah, esse cara aqui é o pessoal do tumulto, né? Vamos subornar o cara aqui. E agora sim, finalmente vou poder pegar ali. Eu fiquei esperando a boa vontade, mas eles não param. Todo mundo teve que morrer, não teve jeito. Beleza, mais um. Mais um baú pego. Daqui a gente já vai seguir pra cá. Tem outro baú e a carta pra entregar ali, não tem jeito. Se tiver que morrer, eu vou matar a galera. É eles ou a gente, vai fazer o quê? Bora seguir aqui, mais um baúzinho de tesouro para pegar. Com certeza é uma área restrita também. Nossa, olha a cabeçada de gente que tá aqui, meu Deus. Como que isso é possível? São 10. Tem noção? São 10. Não tem ninguém aqui para causar um tumulto. Ele vai ter que chegar chegando, então. Tá, a gente vai subir. Vamos ver se eu consigo fazer uma coisa aqui. Vamos lá. Só pessoa boa. Só pessoa boa. Ó. Eu vou mirar aqui. Isso, eu vou mirar. Acho que os piores já foi, né? Beleza. Foi? Tranquilo? Derrotei os piores ali por cima. Pegamos aqui. Tá, ali tem uma galera pra gente liberar. Ih, tem um soldado aqui. Ah, não, são esses aqui. Não, são esses? Acho que sim. Deixa eu dar a volta. É, são eles mesmo, tá bugado.
Vamos, cai fora. Pronto. Tá bugado, ela tá marcando. Tá marcando aqui, ó. Ó. Tá meio bugado esse jogo. Mais um contrato aqui. Bora lá. Bom que a gente vai juntando aliados aqui pra organização ficar mais tranquila, né? Nível 1 de notoriedade, hein? Alto! Em nome do rei! Me deixem! Nunca quis ser um soldado! Não vão me deixar em paz, mas eu te agradeço. Sério? Nível 2, hein? O pessoal tá gostando de mim. Agora daqui a gente vai vir pra cá. Isso aí. Ainda tá bugado lá em cima, ó. Meu minimapa, na verdade, tá bugado. Deixa eu liberar essa visão de águia ali em cima. Eu comprei os mapas de tesouro daqui, então fica um pouco mais fácil a gente encontrar onde estão os itens. Agora subir, Connor. Vamos lá. Rapidinho. Sobe e pronto. Tem que esperar a boa vontade, né? Muito bem, garoto. Liberamos aqui o mapa. Agora a gente vai vir pra cá, pra esse cantão aqui, bem distante, sombrio. Tem que dar um jeito de diminuir aqui minha notoriedade, senão vai ficar tenso. É, eu tô ligado, eu vou fazer essas coisas aí, pode deixar. Pô, cadê meu negócio aqui? Ih, caraca, a cabeçada. Ali já era, né? É, ó, já era. Porque eu crente que tava com essa porcaria da corda e não tava. Agora ele já desapareceu. É, eu jurava que eu tava com a corda e ele não tava. Vamos marcar esse aqui e depois eu volto ali pra poder fazer esse. Agora nossa cordinha tá ali no atalho. Ah, tá bom, vai ser esses caras aqui. Ah, sério? Vocês gostam de morrer assim, né? No combo, né? É, vocês gostam de morrer assim, no combo. É fora do combo, vocês levam tanta facada e não morrem. Vamos seguir agora, deixa eu ver se o cara voltou lá, o NPC. Hã? Mas eu já liberei eles. Tá.
Ih, ó. A tropa nova ali. Tropa nova. Vamos lá. Se ele já voltou, já vou liberar ele também. Ah, ele voltou, olha lá. Pronto, quer mais alguma coisa? Não, né? Te libertei, tá bom assim? Como é que tá nosso jogo? Liberamos bastante aqui. Só notoriedade ali em cima. Aqui tem mais um ponto de liberação e a gente já volta para poder concluir isso aqui. E aí, galera, tranquilo? Vamos seguir então, próxima área do mapa, liberar ali os pontos de visualização, fazer missão de fazenda, né, para poder ganhar recurso aí.
Eita, raio, treco lá em cima, que lonjura. Ah, vai escorregar. Sabia. Quando sobe assim. Chegando aqui na área de Bacon Hills. Isso, bora subir aqui e liberar o negócio. Legal isso aqui. Estranho também. Olha, Connor, não era muito pra tu subir aqui não, meu filho. Viu? Não sei nem por que tu foi subir por ali. Vou subir por aqui porque tu é meio louco. Caraca, Connor, é só subir, meu filho. Só subir, ó. Ó, um, dois e foi. Isso, viu? Nem é tão difícil. É aqui? É, né? Eu pensei que era lá em cima. Ih, era pra me pular ali, ó. Eu nem vi. Quase que eu me suicidei. Ainda bem que como a gente não tá sendo procurado, a gente vida rápido, eu não morri, né? Pare! Pare! Socorro! Eu não... Aí, o cara já morreu. Não precisa correr, não. Vem pra papai. Eita! Então foge. Então foge. Mais uma bugiganga aqui, deixa ela pegar. Nível 2, hein, de notoriedade. Bom que a gente tá conseguindo aí mais assassinos, né, pra nossa causa. Isso vai ajudar um pouco mais a gente aí, caso precisemos de auxílio. Galera, ajuda. Diminuir meu nível aqui. Tá sendo muito procurado. Pronto. Mais um. Vou vir pra cá pegar esse baú de uma vez. Estamos com 20 mil agora, hein? Tá bom, tá bom. Tá melhorando. Ih, é um forte. Vou matar todo mundo aqui. Não, gente, eu sou bonzinho. Eita bug, olha só.
Mas os caras enxergam de longe, hein? Não tô mais com paciência pra vocês, não. De onde vocês vieram? Agora tem que achar um lugar pra subir aqui, né? Bora, gente. Deixa eu entrar aí. O outro tá aí em cima atirando, não sei nem quem. Não. Eu não consigo subir por aqui não, né? Não. Eu vou matar todo geral aqui. Preciso contar um jeito de entrar. Meu Deus, de onde que essa gente aparece? Mas que foi isso? Para com isso. Pronto. Matei geral. Vocês não ajudam, hein? Quando, meu filho? Cai. Difícil cair. Connor empacou, ó. Bicho doido. Caraca, olha isso! Leva mal não. Maneiro, hein? E acabou-se.
Todo mundo correu. Olha lá. Todo mundo preso. Já era. Mais um forte liberado. A gente já pegou os itens aqui também. Agora eu vou voltar pra cá pra poder pegar esse item aqui. Valeu, gente. Boa sorte pra vocês. Tomem conta aí do forte. E a gente se vê por aí. Só porque ia matar aquele... pegar aquele cara lá. Pronto. Pessoal, some. A gente volta ali pra poder pegar o... Peguei e fui embora. Ah, garoto, hein? Rapidinho. Aí, próximo eu vou vir aqui pra diminuir meu nível de notoriedade. E vamos continuando. Ih, essas crianças safadas ali. Bem, aqui a gente já foi, aqui a gente andou. Lojinha, aqui tem uma galera pra ser liberada. Vambora. Vamos, fique longe. Vocês estão livres. Obrigado, senhor. Tenha um bom coração. Vou para casa. Obrigado, obrigado. Então corre. Corre porque a alegria dura pouco. Mais uma loja. Aliás, mais um assassinato. Aqui tá tudo ok. Depois eu tenho que vir para cá, ó, para falar com o maluco ali. Aqui continua bugado. Liberar aqui, aqui. Tem um baú lá embaixo, mas é só teleportar. Vou fazer esse, esse e esse. Que depois a gente vem pra cá. Pega isso aqui e já teleporto de volta pra cá. Ó. Isso aí. Para todos os tipos de produtos de Vestepalia. Vá para o Herroid. Que loja é essa aqui que não mostra no mapa pra mim? Será que é o... É a gráfica, né? A parte do jornal. Eu lembro disso. Tá o pessoal ali. Essas crianças. Acho que rouba, hein? Vigia. Beleza, mais um alvo eliminado. Aqui, carta. Pra lá. A gente ganha 2 mil por cada eliminação, é isso? Obrigado. Beleza, mais uma carta entregue.
Missão de liberação. Vamos lá, galera. Muita coisa para se fazer sozinho, hein? Bem-vindos ao Batalhão dos Soldados, a força militar mais temida, respeitada e reverenciada de toda esta terra. Alguns estão aqui por escolha própria, outros não. Sejam quais forem as circunstâncias de seu alistamento, todos vocês são irmãos agora e só terão chance de sobreviver se confiarem em seus irmãos. Um soldado fraco poderá destruir o batalhão inteiro. Eu quero que pensem muito bem nisso. Ele é um dos responsáveis por isso. Eles reúnem os jovens e mandam-nos para longe. Precisamos dar um fim. Qual é o seu plano? Matar ele e todos os outros e libertar os rapazes? É um bom plano, mas faltam alguns detalhes. Como é a sua mira com esse rifle? Acerto 9 a cada 10 vezes a cabeça de um rato. A meio quilômetro. É o suficiente. Me dê cobertura lá de cima. Beleza, vamos lá. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Eu acho que dar a volta não vai rolar não, hein? Um muro bem alto, pelo visto. Uma tropa ali.
às próximas publicações e relate quaisquer sinais do assassino aos patrulheiros. Geleias e deliciosos doces da fazenda para a sua mesa. Vocês vão subir a bordo daquele navio e partir para fazer um treinamento diferente, entenderam? Vocês foram selecionados pela maneira como pensam e não por seus talentos ou capacidade de luta. Logo vão descobrir o que isso significa, mas saibam que é uma grande honra. Alguns não vão conseguir, outros alcançarão novos limites. De qualquer forma, darão a vida a uma nova causa.
Nós, assassinos, lutamos pela paz por meio da liberdade. Os templários querem apenas o controle. Sou a favor. Disso eu sei. Se precisa de um bom atirador, pode me incluir. Não vai tomar nada? Não, senhor. Preciso ficar alerta caso convoque meu rifle. A bebida me afeta rápido. Há alguns anos bebi meio frasco de rum no mato com meus irmãos. Saí correndo pelado, acabei rolando por cima de estrume de veado e passei mal. Não quero isso de novo, obrigado. Escolha inteligente, dadas as circunstâncias. Quero lutar igual a você um dia. Você tem tudo para se tornar um ótimo assassino. Vindo de você, isso significa bastante. Onde aprendeu a atirar daquele jeito? Viajando com meu pai e irmãos pelo interior da Virgínia. Temos vasculhado a região e explorado minérios desde meu avô. Como veio parar aqui? Sou o mais novo de 4 irmãos. Eu sempre ficava para trás. Então viajei sozinho para cuidar de minha vida. Fui para o oeste do território de Ohio, onde nenhum homem das colônias tinha pisado. Achei que podia arranjar contratos em Nova York. Aí a guerra começou. E se aliou aos patriotas? Não mesmo. Minha família é a favor do rei. Só não gosto de ver garotos forçados a lutar contra sua vontade. Mas sei que quero ser livre. Que todos sejam livres. Se isso significa que sou patriota, então sou. Você é um assassino. Nada mais. É o que sou. E tenho orgulho.
serpente? É claro que eu vi a serpente. Uma coisa horrível. Onde estava? Bem perto do quebra-mar. Veio até a superfície dar uma olhada e mergulhou de novo. A parte que eu vi tinha uns 9 metros. Sem falar debaixo d'água. Jack diz que tem um velho que está sempre por perto quando a fera aparece. Jack sempre diz muita coisa. Mas eu acredito nessa. Dizem que ele comanda a coisa. Um velhote dando ordens para um craque? Ah, mas quanta asneira. Não sei, amigo. Muitos homens honestos estão dizendo a mesma coisa. Tempestades, e tempo quente deixaram as estradas a oeste. Perigoso. Muita lama, perfeitamente de forma... Você viu que aquele tecelão pilantra morreu? O velho ladrão está enterrado não muito longe daqui. O homem era uma praga, já foi tarde. O velho que as pessoas diziam que chamava o Kraken tinha comprado uma fazenda há pouco tempo. Ninguém mais viu o monstro depois disso. Então era verdade? Não foi o que eu falei. Talvez dê para perguntar para a viúva. Ela não sai de perto do túmulo dele? Vem prestar suas condolências? É o primeiro. Ele não tinha muitos amigos. As pessoas não o entendiam. Era um bom comerciante, um bom marido. Nunca quis mais do que isso.
tipo de ajuda na captura do gatinho. Beleza, então agora a gente finalizou aqui, tivemos bastante coisa para fazer, liberamos bastante partes do mapa, como a fazenda, a fronteira e Boston, tá? Finalizando aqui, Nova York, ficou faltando isso, Nova York vai ser nossa missão principal, tem bastante coisa para a gente finalizar lá, mas isso aí eu vou deixar para o próximo vídeo, beleza? Próxima live nossa. Eu vou fazer algumas coisas em off, vou tentar melhorar um pouco o arsenal do Connor e fazer algumas missões secundárias a mais. E amanhã, se tudo der certo, na nossa próxima live, a gente já vai direto para Nova York. Vamos liberar aquele mapa lá, fazer algumas missões secundárias e depois a gente vai seguir aí para poder continuar a sequência 10 de Assassin's Creed 3, tá bom? Muito obrigado a você que assistiu, não esqueça de nos avaliar, segue a gente, curta a nossa página. Me adiciona como amigo se quiser. Aí na descrição do vídeo você vai encontrar também todos os nossos links da rede social, página de doação caso você queira ajudar o canal. E no YouTube você encontra a nossa base de conteúdo, beleza? Muito obrigado a você que assistiu, um grande abraço e a gente se vê por aí.